Fala galera do canal, aqui é o Caçador 5.5. Galera, fazendo um vídeo aí galera, o canal não ficar parado. Aqui na minha região aqui tá chovendo, graças a Deus, né? E não tem como fazer as caçadas aí. Tô fazendo esse vídeo aí, né? E minha carabina já de pro aí. Vou mostrar pra vocês aí, né? Novo estilo. Por que novo estilo? Olha o chumbo que ela tá usando aí, ó. PS22. Mas não, galera, tô brincando com vocês. É isso aqui, ó. Calibre 22 mesmo, né? Eu acabei modificando minha carabina aí, galera. Como eu não tava caçando com ela, só caçando com a Ratsa Strike, eu acabei pesquisando na internet e assim, vou modificar minha carabina também, né? E eu sempre tive vontade de ter uma carabina modificada, né? Olha pra vocês verem, ó. Uma beleza. Não fiz teste ainda com ela. Ela tá agrupando belezinha e tal. Termina essa semana. E como não ter ido no mato aí pra fazer uns testes aí, nem pra caçar, né? Eu creio que vai dar uma precisão boa, porque eu vi na internet aí os caras falando que a Jade, a carabina é muito boa, muito precisa aí com a bala 22 aí, calibre 22. Vamos ver se é verdade aí, né? Beleza? Muito mais, é só isso mesmo, galera. Beleza? Se Deus quiser aí, vamos para dar estiada aí na minha região aqui. Vamos fazer uma caçada com ela aí, beleza? Pra tá mostrando pra vocês aí, beleza? Valeu, um abraço e um salve aí. Fala galera, voltando aí galera. Hoje aí galera, domingo aí, dia de eleição aí, ó. Vim pra roça hoje depois do almoço, né? O tempo já começou a abrir um bocadinho aí, mas tá nublado. Mas hoje eu vim aí pra regular, né? A Jade Pro, né? Como eu modifiquei ela aí pra calibre 22, né? Então aqui, ó. Dei 10 disparos aí. Beleza? Olha como é que ela está quebrando, belezinha aí, ó. Tá vendo aí? Agora vamos contar os passos aqui, a 20 metros. Vamos contar os passos aqui pra vocês verem aqui. E vamos ver lá o alvo lá, beleza? A 20 metros aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 e meio mais ou menos, né? Onde é que os tiros pegaram aí no barranco aí, né? Para vocês aí, olha aí, ó. Primeiro disparo, segundo, né? Terceiro, quarto, vai dar uma diferença aí, logo pra cima. Quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo. Já tá aí, ó, pra você ver, agrupando belezinha aí, tá vendo aí? Esse aqui foi o décimo aí, ó. Né? E já tá belezinha aí. Beleza? E muito mais, é só isso aí, galera. Beleza? Valeu aí. Um salve pra nós aí. Valeu. Fala, galera. Voltando aí. Olha só aí, ó. Temporal aí, ó. Graças a Deus. Semana toda de jeito aí, ó. Toda semana passada. E é isso aí, ó. Fui tentar dá uma volta hoje no mato aí. A chuva pegou nós aí, ó. Já tinha regulado a Jade Pro aí, ó. Calibre 22, né? E começou a chover. E fui levar umas mangas ali também, né? Minha serva. Beleza? Então é isso aí, meu amigo. Fica assim, fica com Deus aí. Um abraço, beleza? Valeu.